A ti no te gusta ganar. Sorte. Boa, galera. Vamos matar alguém hoje. Vamos caçar o... Olha, isso daí ele é azul, galera. Corre muito. Bem fechado. Sai daqui! Ai! Vou matar ele! Matei! Meu machado é mais forte, olha. Ai, morri! Olha que o cara tinha, meu Deus, que pilantra, galera. Olha que música legal, galera. Dá vontade de dançar, né? Ai, só avisando, é... No canal, deixa o like e... receber todos os vídeos, beleza, galera? Também amanhã vai sair vídeo normal. Vai sair vídeo 4 às 6 e vai sair vídeo às 9. Não vai lançar cedo porque eu tenho que estudar, né? Ai, meu Deus, galera, travou meus controles. Galera, eu fui muito burro agora, galera. Meu Deus do céu. Isso. Peguei uma outra bloco. Ai, sorte, galera. Olha. Rabo de wolf. Olha. Fico girando, galera. Uou. Tu tá tirando, né? Dum, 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 dum. Vem aqui, menina. Agora eu vou matar ela, galera. Vai, toma essa rabada na cara. Galera, eu tô bugado. Precisa vir aqui, pronto. Agora que eu consigo me mover. Ah, toma rabada. Rabada. Galera, me ajudem. Preciso dar rabada nela, vai. Mata ela, galera. Vamos. Me ajudem a matar ela. Vamos dar... Ai... Granada de luz. Meu Deus. Toma, garota. Ai, meu Deus. Ai, eu tô cego. Galera, vou ter que iniciar por causa aqui. Eita, galera, eu buguei. Eita, galera, meio que eu buguei no jogo. É. Isso, voltei. Agora tá funcionando normal. Isso. Agora dá pra mim me mexer normal. Só tô travando um pouco, galera. Vai, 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 vai. Olha. Ah, não, não, galera, não. Vou matar as pessoas agora, galera. Agora. Agora sim. Uma menina chamada Luísa ficava lançando granada na. Vamos então. Vamos lá. Cadê? Olha, tem um ali, ó. Tem alguém ali. Tá procurando alguém, galera. Está escrito, galera.
galera, tô com muita gripe. Meu Deus. Deixa eu tirar essa música. Tem gente atirando na gente. Ai, meu Deus. É bomba. Ai. Matei com pedaço de pau. Toma, pregada na cabeça. Toma. Vem então, cara. Vem. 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 Ah, safado. Seu pilantra. Ah. É sombeira. Você tá tirando com a minha cara, né, seu bobão? Tuti, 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 tuti. Tive um plano. Ah, pronto, voltei pra minha base sem perder nenhum item. Vai, sorte, galera. Agora ele tá ferrado. Olha, sim, sim. Vou matar alguém agora. Mas meu pedaço de pau eu acho que é mais efetivo, galera. Tuti, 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 tuti. Tute, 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 tute. Isso, galera, vamos. Achei aquele cara. Roblox, meu Deus, que nome, galera. Olha meu pedaço de pau. Vem aqui, vem, vem! Matei. Só que meio que buguei um pouco. Ei, tá bom. Galera, meu Deus. Galera, bugou. Não, meu Deus, galera, não vai dar pra voltar. Finalizando, tchau pra ter um outro vídeo. Tchau, galera.